E aí pessoal, tudo tranquilo? Hoje eu vou mostrar para vocês essa F1000 aqui que a gente acabou de montar. Colocamos para-choques, lift, ficou bem legal, hein? Mudou o carro. Vamos lá ver? Aqui tá o para-choque traseiro, tá um pouco escuro aí, mas dá para ver. Com suporte de LED embutido, também as manilhas, suporte da ponteira de engate. Ficou bem bacana, hein? A caminhonete está bem inteira também. Ajudou bastante. Colocou esses pneus 295, 7516, ficou arrumado. A roda também ajudou bastante. Também colocamos um jogo de espaçador de roda, ficou bem da hora. Aqui por baixo dá para ver ali o calço, grampos, né, do lift kit. Também o alongador de amortecedor ali em cima do amortecedor, né? O resto permanece original. Desse lado ficou bem bacana. Vou mostrar lá a parte da frente e o para-choque dianteiro. Então aqui dá pra ver a mola nova, os suportes ali dos braços, né? Lá de lá também. Aí. Bom, para-choque dianteiro com 4 faróis, base de guincho embutida. Acompanhou bem a linha do carro, ficou bem bacana, hein? Temos também a opção de LED. A pintura é a mesma, né, do traseiro, aquela micro textura. Esse é o resultado do carro. Show de bola, né? E aí, galera? Ficou sensacional, né? Bom, então é isso aí. Se inscreve aí no nosso canal, segue nosso Instagram e visita nosso site. Não esquece de compartilhar, hein? Valeu e até a próxima!